Bem-vindos ao mundo dos caçadores de tempestades, onde o perigo é o melhor amigo. Este é Jake, um caçador de tempestades. Ele não teme ventos de 300 km por hora. Ou quase isso. Um passo em falso e ele vira estatística. Um tornado categoria F3, com ventos que podem erguer casas, está a poucos quilômetros. Por que arriscar a vida? Ciência, adrenalina e, claro, uma selfie épica. Ele só queria uma selfie com o tornado. Mas caçadores como Jake arriscam tudo para entender a natureza e salvar vidas. Curta e inscreva-se para mais aventuras.